Oi pessoal, tudo bem? No início da criação, o Sr. Brahma teve vários filhos, entre eles os Prajapatis. Então o Sr. Brahma pegou e pediu para que esses Prajapatis populassem todo o universo com vários filhos. Entre eles estava Daksha, que eu já contei a história aqui no canal. E Daksha achava que isso era a meta da vida. Aí daí você me pergunta, se ter filhos não é a meta da vida, qual que é a meta da vida? Bem, de acordo com os Vedas, a meta da vida é você alcançar uma realização espiritual. E não simplesmente ter um monte de filhos. E simplesmente popular o mundo, falar assim, ah, eu tenho que encher um mundo de filhos. Então Daksha, ele com a esposa dele, teve só 10 mil filhos. Naquela época, os Prajapatis tinham esse poder, que eles poderiam ter o tanto de filhos que eles desejassem. Esses filhos eram chamados de Harishas. Os filhos cresceram e Daksha pediu para que eles meditassem para que pudessem popular o universo. Então eles pegaram a direção leste e foram meditar. Eles chegaram a um local de peregrinação chamado Narayanasara. Esse local era reconhecido por muitos sábios avançados que meditavam ali. Outro dado interessante é que nas épocas antigas do sistema védico, as pessoas meditavam para poder colocar filhos que ajudassem nós termos um mundo melhor. Com certeza você já viu que às vezes a pessoa coloca filhos no mundo, além de não cuidar, eles não têm a preocupação assim em ter pessoas de boa índole. O importante é ter filho. Todo mundo espera ter filhos de boa índole. Naquela época, através da meditação e da yoga, eles conseguiam fazer que somente as grandes almas entrassem nesse mundo de seres humanos. Então eles passaram um bom tempo meditando e nisso aconteceu que eles chegaram até uma posição chamada Paramahansa, na qual a pessoa tem iluminação espiritual automática. E Narada Muni estava passando por ali e pegou e falou de uma maneira enigmática com eles. Ele falou que existem mulheres comuns que somente têm o objetivo de atrair vários homens e fica enganando um esposo. Existem homens que têm o mesmo objetivo que só fica enganando as mulheres. Aí Narada termina com uma pergunta. Qual é o objetivo dessa progênie? Os rapazes ficaram muito curiosos com as palavras de Narada. E eles começaram a meditar sobre suas palavras e chegaram à seguinte conclusão. Que o objetivo da vida não é simplesmente colocar filhos no mundo. Já que eles estavam fazendo grandes austeridades, eles deveriam alcançar a meta última da vida. Então, eles ficaram só meditando. Daksha, quando ouviu essa notícia, ele começou a se lamentar. Na verdade, quem levou a notícia para Daksha foi justamente Narada Muni. Então Daksha se lamentando e o Sr. Brahma apareceu e deu algumas instruções para ele e ele resolveu ter mais 1000 filhos. Esses filhos eram conhecidos como Savalashvas. Esses filhos também foram para a mesma região que os irmãos deles foram meditar. Eles passaram meses meditando até que eles resolveram cantar alguns mantras. Entre esses mantras havia um mantra que falava o seguinte. Vamos oferecer nossas respeitosas reverências a Narayana, que está sempre situado em sua morada transcendental, visto que ele é a pessoa suprema. Vamos oferecer nossas respeitosas reverências a ele. E por acaso, Narada estava passando naquele local. E Narada falou o seguinte para ele. Oh, queridos filhos de Daksha, vocês não vão seguir os mesmos passos de seus irmãos mais velhos? E os rapazes começaram a ponderar. Poxa, nossos irmãos mais velhos fizeram muitas austeridades, e por que nós deveríamos seguir um caminho diferente? A meta da vida é conseguir a autorrealização. Eu acho que nós devemos seguir os passos deles. Então esses meninos mais novos começaram a fazer meditação igual aos irmãos mais velhos, e não quiseram ter filhos. Então eles foram para o oeste e ninguém nunca mais ouviu falar deles. Então Daksha observou que havia sinais desfavoráveis, até que ele ouviu de algumas fontes que seus filhos haviam seguido o caminho dos irmãos mais velhos e sob as instruções de Narada. Daksha ficou com tanta raiva de Narada de saber que ele havia desviado os seus filhos para a meditação de Deus ao invés de pegar e ter um monte de filhos para popular um universo, que ele falou o seguinte. Esse Narada usa a roupa de uma pessoa santa. Ele fez com que meus filhos não cumprissem as 3 dívidas da vida, que consiste em cuidar de seus pais, da família e da sociedade. Esse Narada, na verdade, ele age como se
fosse um espiritualista, mas ele é enganador. Ele está difamando o Senhor Vishnu. É um desavergonhado. Ele fica indo de moradas em moradas para desencaminhar as pessoas. Ele pensa que a meta da vida é renunciar a tudo e abandonar o mundo material, já que ele fica indo em morada, eu amaldiçoo que ele não tenha nenhuma residência, em nenhum lugar. Quando Narada ouviu que foi amaldiçoado dessa forma, ele ficou extremamente feliz. Ele sabia que para uma pessoa santa não ter nenhuma residência é algo benéfico. Agora ele teria liberdade para viajar por todo o universo. E como ele era muito tolerante e misericordioso, ele não quis se vingar. Essa é a atitude de um sábio. Mesmo que ele seja amaldiçoado, ele vê isso como misericórdia divina. Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos.